Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. Bom, o game de hoje é o Marvel Super Heroes na sua versão para o Sega Saturn. Esse é um dos jogos, né, que foi lançados aí, né? Jogos, entre outras coisas, desenhos, tudo que saíram na época, né, baseado nos quadrinhos da série Guerra Infinita, que originou esse game aí. Também teve um game também para o Super Nintendo, que também foi baseado nesses quadrinhos, né? Inclusive tivemos um filme recente aí da Marvel também, né, chamado Guerra Infinita, que também foi baseado nos quadrinhos da série Desafio Infinito, né, da Marvel. Uma série fantástica, né, que você precisa ler também, se você puder algum dia, né? Se não puder, veja só o filme mesmo, né, que ficou bem bacana também. E o game também ficou excepcional. Esse game também é um dos mais aclamados também pelos fãs dos jogos da Capcom, né? Como eu sou, né? E ele traz, assim, cara, uma história sensacional, né? Daquela da guerra da procura pelas joias do infinito, numa luta onde a gente precisa também resgatar alguns heróis, né? Enquanto recolhemos ela. E no final enfrentamos o vilão Thanos, né? O malvado Thanos, né? Você já conhece esse game? Já jogou ele? Ou só conheceu, né, esse mix, né, essa mistura que fizeram depois, né, juntando personagens do Street Fighter, né, na série Versus, que saíram diversos jogos, né? Você já jogou esse game? Teve esse game também, né, que ele é a continuação, né, digamos, entre aspas, a continuação seria do X-Men Children of Atom, né, porque possui, assim, as mecânicas bem parecidas, alguns personagens também, né? É bem legal. Vamos parar de bate-papo, vamos conhecer o jogo diretamente? Então vamos lá, então vamos direto pro jogo, né? E aí estamos na tela de escolha dos personagens. Temos aqui os 10 personagens do game, né? Temos também alguns secretos aí, né? Mas não vale nem a pena, né, a gente jogar com ele. Vamos jogar com os personagens principais. Temos aqui o Hulk, né, o Homem de Ferro, a Psylocke, eu gosto pra caramba, Wolverine, Homem-Aranha, Capitão América, Shuma Gorath, por incrível que pareça, ele é bom de jogar, Magneto, que eu chamo de Almir Gneto, Juggernaut e o Coração Negro, né, o Blackheart. Vamos jogar hoje com o Wolverine, né? Vamos cortar geral com ele aqui hoje. Vamos lá? Vai botar no turbo. E aí já vamos pegar de cara o Tony Stark, o Homem de Ferro. Vamos ver o que, é que vai dar. E aí já começamos aí no laboratório do Tony Stark. Vamos lá. E agora começou. Ah, esse jogo aqui, cara, como eu disse, ele é uma espécie de continuação do X-Men Children of Atom, né? Então ele traz algumas das mecânicas, né, do X-Men Children of Atom. Ah, miserável. Ah, tomou. Ih! Bolou já de cara, Homem de Ferro. E já roubou todas as minhas joias do infinito, né? Cada um começa com uma joiazinha, né? No caso ali, estamos com as... Ele pegou as duas, né? Ali com o espaço piscando já. A gente pode usar essas gemas também, né, quando a gente pega ele. Cara, essa animação tá ótima aqui no Saturno, né? Esse jogo, lembrando que ele foi lançado também no PlayStation, né, cara? Mas tem todos aqueles problemas que a gente já conhece, né? Ah, estamos com a joia do espaço. Vamos usar o efeito dela? É um C pra trás com os três botões de socos. Aí temos aí o Super Armor, né? Então ele vai ficar batendo na gente ali, a gente nem vai sentir. Opa, ele usou a joia da realidade. Ele reforça o ataque dele, cara. Ah, pega. Pegou. Show. E o especial clássico do Wolverine, Weapon X. Deu nem pro cheiro. Cara, eu tô jogando na dificuldade 8. Eu sempre achei esse jogo meio fácil, né? Como eu tava dizendo, esse jogo ele também foi lançado para o PlayStation. Mas a versão do Saturno, ela tem um adicional que ela suporta também o cartucho de 4 MB de RAM. 4 MB não, de 1 MB, né? O da SNK. Ah, caramba, não tô conseguindo acertar ali, cara. Ué, tá escapando sempre, cara. Ah, oh, oh, me pegou no finalzinho. É a fase do Blackheart, né? É no inferno, mano. Ai. Ele é o filho do Mephisto. O Mephisto nos quadrinhos da Marvel é o próprio diabo, né? A Marvel sempre gostou de brincar com essa mitologia, né, cristã, grega, mitologia nórdica, né? Eles sempre brincaram muito com isso, né, unindo os personagens do universo deles e criando novas versões desses personagens de diversas mitologias, né? Ah, desgraça. Vamos tentar aqui usar outra joia? Ai, desgraçado, cara. A joia da realidade. Ó. Vamos ver qual o poder dela. Ali ela fica. Ela ajuda os nossos golpes. Fica sendo umas bolinhas ali amarelas, né? Tirando mais sangue do inimigo, né? É bem legal. Como eu disse, esse jogo aqui eu sempre achei ele meio baba, né, cara? Mesmo no arcade, mesmo jogando no arcade, era um jogo que eu gostava de jogar com os meus amigos e a gente ligava com uma certa facilidade, né?
Aqui o Wolverine só tem dois especiais, né? Ai, caramba. Um, esse aqui é o Berserker Claw, né? Berserker Barrage X. E o outro é o Weapon X, né? E agora é hora do amigo da vizinhança. Vamos enfrentar o Homem-Aranha. Aí chegou ele. Eu não sei vocês, mas eu gostei pra caramba dessa versão do cinema, né, da Marvel, pro filme Guerra Infinita, né? E tô ansioso pra ver a continuação dele, né? Que vai sair ano que vem, no começo do ano que vem também, né? Acho que é abril do ano que vem, né? Vocês estão vendo que à medida que a gente vai passando as fases, a gente vai aumentando o número de joias ali, né? No caso, ali o Homem-Aranha também pode me furtar elas também, né? Usando alguns golpes que faz a gente dropar as nossas joias, né? A gente também pode fazer dropar as joias dele também, desde que ele não use, né? E ele tá ali me roubando ali, vocês estão vendo, né? Geralmente um fatal desse aqui, ó, um especial desse, geralmente faz ele dropar as joias, né? Uma vez usado o poder da joia, você não pode usar ela de novo, né? Pelo menos não até a próxima luta. Ó, usando o poder da realidade agora, desgraçado. Caramba! Consegui jogar ele na sorte, cara. Eu tentei dar um golpe forte ali pra pegar ele na queda, né? Acabou que agarrou. Importante que ganhou, né? Sai pra lá, amigão. Cara, eu lembro que eu jogava isso aqui com meus amigos no Flipper também, né? E a gente também sempre achou ele bem fácil. Caramba, vai começar a roubar. Homem-Aranha aqui é um dos mais roubados, né, nesse jogo. Não sei se vocês sabem disso, né? Vamos usar a joia do poder. Ah, desgraçado, me roubou a joia do poder. Desgraçado, mano. Ah, defendeu, desgraçado. Ai, meu Deus. Bom pro Wolverine, não sei se você repara, toda vez que ele perde o sangue, ele recupera também uma parte do sangue que ele perde, né? Isso é muito bom, caramba. A joia do tempo. Vamos usar a joia do tempo, a joia do Doutor Destino, do Doutor Estranho, né? No caso, a gente fica mais rápido aqui usando essa joia. Nem precisou, ele já tava morrendo praticamente, né? Dá uma cortada nele. Começou. O Hulk também é um dos meus personagens favoritos nesse game, né? Sempre gostei muito dele. Ele é bem forte e bem rápido também. Ah, desgraçado. Já fez eu dropar a joia. Ah, maldito. Fica de graça. Joia do poder. Ele pegou a joia da realidade. Joia do poder. Agora ficou mais forte, cara. Pega. Pegou. Você vê que o jogo ele tem um pouquinho de câmera lenta, né? Nem tudo são flores, né? É, o fato da versão do Saturno ela suportar o cartucho de 1 Mega faz também entrar um monte de quadro de animações, né? Isso parece que sobrecarregou um pouco a memória, né? Na verdade, esse jogo deveria ter sido feito para o cartucho de 4 Mega de RAM, né? Mas acabou que não foi assim, né? Esse jogo ele saiu um pouquinho antes do lançamento do cartucho de 4 Mega de RAM e sofreu um pouco com isso, né? Logicamente, se já existisse o cartucho de 4 Mega de RAM, acredito que a Capcom teria optado por tornar esse game compatível com esse acessório novo, né? Desgraçado. Ah, esse combina o Wolverine é mortal. Dois chutes médios, dois socos médios e depois um soco forte, um rolling, né? Sem emenda. Eu já ia falar também que o Capitão América também é um dos meus favoritos. Cara, acho que praticamente todos os personagens desse game aqui são meus favoritos. Eu gosto de jogar com todos aqui. E basicamente sei jogar com todos eles também. Vocês viram que temos ali, ó, a joia também, a verde ali. Ó. Ai. Esqueci como é que. Ah, da alma. Ó. Recupera a vida. Meu Deus. O negócio é não deixar ele pegar as joias, né? Porque se a máquina pegar. Certamente. Ah, miserável. Caraca, eu me recuperei do arremesso. Ele me bateu. Toma. Ah, Capitão América. A velocidade ajudou agora. Sou mal. Esse cenário do Capitão América é um dos melhores, cara. Da minha opinião, né? Eu acho um dos mais legais. Com esse visual meio apocalíptico da Estátua da Liberdade destruída ali, né?
metade dela inundada, bem legal. Você vê que já acabou ali praticamente todas as joias, né? Só temos a joia do poder agora em posse do Capitão América, né? Toma, agora é minha. E eu vou usar essa joia. Vamos lá. Ah, nessa hora que a gente fica cheio de sombras ali, o jogo fica ainda mais lento. Desgraçado. Ah, defendeu. Toma. Pegou. Weaponet. Muito legal. Toma. Esse jogo ele tem alguns loadzinhos, né? Eu tô editando o vídeo, mas ele tem um modo de você deixar ele mais rápido um pouquinho, né? Desabilitando as transições ali de tela, aquelas telas intermediárias de vitória e de derrota. Você pode desabilitar aquilo deixando no modo shortcut, entrando em option, né? Assim como você pode também usar o cartucho de expansão e desligar o modo 3 MB de RAM, né? Que seria isso, né? São os 2 MB de RAM da memória do Saturno, mais um cartucho, né? Você pode desabilitar também, mesmo com o cartucho conectado. É bem interessante, né? É uma opção a mais, né? Caso você não queira ter que ficar tirando e botando cartucho, né? Porque eu conheço colegas que preferem jogar esse jogo sem o cartucho, porque ele fica um pouquinho mais rápido, né? Fica um pouquinho mais, mas há uma grande perda nos quadros de animação, né? Fica igual, bem parecido com a versão do PlayStation 1, né? Cara, essa animação do Shumagorai é uma das melhores também, cara. Ele andando ali é absurdo. Ai, eu não perdi nenhuma das minhas joias. Olha como é que anda, cara. Caraca, muito bem feito, né? Ah. Toda essa animação já era possível ver no arcade. Se você ver hoje numa versão de emulador de CPS2, com certeza você vai ter a melhor experiência, né? Que seria essa, né? Jogando no emulador de CPS2 para o computador ou para algum console aí, né? Tipo PSP ou Xbox, que emula perfeitamente essa placa, né? Então talvez fosse a melhor opção. Mas eu queria jogar essa versão do Saturno, que é uma que eu tenho muita nostalgia por essa versão, né? Que joguei bastante ela. E acredito que muita gente que tem o Sega Saturn também, né? O Doutor Destino, ele é com certeza um dos maiores vilões de todos os tempos da Marvel, né? Uma pena que ele talvez ainda não tenha sido tão bem representado nos filmes que apareceu, né? Onde ele apareceu, né? Temos aí do filme do Quarteto Fantástico, onde ele foi mostrado, né? Mas a verdade é que quase ninguém gostou das duas interpretações, né? Com os dois atores que foram mostrados ali. Ah, desgraçado. Ah, morre logo. E tá faltando talvez essa interpretação, né? Feita pela Marvel, né? Que provavelmente vai ser feita ainda em algum momento, né? A Marvel já comprou os direitos, né, dos filmes, né? Ela comprou, na verdade, a Fox, né? Então comprou tudo que faz parte do universo que pertencia à Fox, né? incluindo até o Deadpool, né? Que foi um dos maiores sucessos recentes aí de personagens da Marvel que não estavam dentro do universo cinematográfico da Marvel, digamos assim, né? Mas agora com certeza a gente deve fazer alguma coisa aí pra incluir de repente o Deadpool e o pessoal da X-Men no universo da Marvel. Ai, caramba, o Dr. Destino. Ai, defendeu. Deixa meu sangue. Oh. Oh. Deixa o sangue. Cara, não tinha quase nada. Me arrependi até de ter usado o poder ali, cara. Ai, ele só defende. Melhor não usar mais nenhuma não, porque o sangue tá nem valendo muito a pena. Para que ganhe. Oh, cara, não morreu ainda. Ah, no osso. Desgraçado. Esse deu trabalho. E agora é a hora dele. Com a sua manopla do infinito completa ali. O Thanos. Ai, meu Deus. E aí vocês veem que tem ali no cenário de Thor, né? Vai aparecer outros personagens também. Eu tô jogando a versão japonesa, né? Vocês estão vendo ali, né? Ó, o Mephisto ali. Se não me engano, a Feiticeira Escarlate também tá ali atrás dele, ali, ó. Ou a Mulher Hulk, se não me engano. Ó, o Demolidor lá atrás, ó. Caraca, o Thanos, maluco. Ele nem usou a joia ainda, hein? Ai, começou. Miserável, abriu o portal ali, ó. Uma chuva de meteoro na minha cabeça. Desgraçado, cara. A Feiticeira Escarlate ali atrás. A Mulher Hulk também. Ah.
Defende não. Ai não. Caraca. E ele não usou nenhuma das joias ainda, hein? O Armei me deu bem. Ah, miserável. Vou morrer assim, cara. Cara, ganhei na sorte, cara. Achei que eu fosse morrer, cara. Vamos lá. Mais uma ainda. O negócio é usar e abusar dessa garfada no alto. Opa! Esses especiais dele, cara. E os combos também. Ah, desgraçado. Ah, não pegou. Ah, ele pulou. Pega. Por favor. Uma pedrinha, pelo menos. Caraca, arrancou muito sangue. Nem eu esperava que fosse arrancar tanto. E assim foi. Você ainda continua na dificuldade de 8, hein? O jogo é facinho também, né? E aí, de posse das todas as joias, o Wolverine consegue trazer de volta a vida a todos os seus amigos. Será que a gente vai ver isso na segunda parte do filme da Guerra Infinita também? Será que alguém vai pegar a manopla do Thanos e vai ressuscitar todos os amigos que foram mortos ali? Será? Não sei, né? Sei que o final do Wolverine é bem legal, né, cara? Parece até ele relembrando da história da Arma X, né? Da série Arma X. Ele quando sai do laboratório ali. Bem legal, bem bacana. E ele já na mansão dos X-Men, pegando sua famosa moto e saindo sem rumo, como sempre faz, né? Isso aí, galera. Com o final do game, eu vou me despedindo de vocês. Espero, sinceramente, que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se não está inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva também, tá ok? Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.